Seja bem-vindo ao Negócios Estrangeiros. Portugal deixou Macau para trás em 1999, mas as relações entre o país e a região continuam fortes. A antiga colónia portuguesa apresenta taxas de crescimento de fazer inveja e o jogo é o cartão de visita. Mas Macau quer também diversificar a sua economia. É com carinho e saudosismo que Portugal olha para Macau, outrora administrada por portugueses que deixaram para trás aquela que é considerada a última colónia europeia na China em 1999, a região administrativa especial de Macau, da República Popular da China, apresenta taxas de crescimento de fazer inveja. Entre 2000 e 2009, cresceu em média 9,6%. Para este ano, as perspectivas são boas. O Economist Intelligence Unit espera que esta economia seja das que mais cresça no mundo em 2012. O jogo é hoje o cartão de visita de Macau. Só em 2011, as receitas brutas conseguidas com a sorte de uns e o azar de outros chegaram aos 25,6 mil milhões de euros, mais 42% que no ano anterior. Mas os governantes querem diversificar a economia, apostar nos serviços, nas grandes conferências e nas novas tecnologias. Apostas que se tornam fáceis, já que Macau tem também um ambiente favorável aos negócios. É um mercado aberto ao mundo, com um porto franco e uma zona aduaneira e uma carga fiscal reduzida. A localização geoestratégica é também uma mais-valia, assim como as relações com os países de língua portuguesa. A região aposta forte na plataforma de serviços de cooperação económica e comercial entre a China e os países de língua portuguesa. Com Portugal ficaram as relações históricas, enquanto que comercialmente são incipientes, mas a crescer. De janeiro a maio deste ano, as trocas comerciais diretas entre Portugal e Macau atingiram os 96,9 milhões de patacas, o que representa uma subida das compras de Macau a Portugal de 35%, enquanto que as vendas de Portugal cresceram 59,7%. Olhamos para Macau com as presenças da Comendadora Rita Botelho dos Santos, Secretária-Geral Adjunta do Secretariado Permanente do Fórum para a Cooperação Económica e Comercial entre a China e os países de língua portuguesa, Jorge Rangel, Presidente do Instituto Internacional de Macau, José Cesário, Secretário de Estado das Comunidades Portuguesas e José Pereira Coutinho, Deputado na Assembleia Legislativa de Macau. Obrigada a todos por estarem presentes neste Obrigado. Negócios Estrangeiros. Obrigado. Vou começar por si, perguntar-lhe desde já qual é a importância de Macau aqui na ponte entre a China e os países de língua portuguesa. Bem, eu vou dizer um bocadinho, portanto, a história do Fórum de Macau, né? O Fórum para a Cooperação Económica e Comercial entre a China e os países de língua portuguesa foi iniciativa da República Popular da China e com um grande apoio de Portugal, incluindo os restantes 6 países de língua portuguesa, nomeadamente Angola, Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Moçambique, e Timor-Leste. Portanto, todos os países acordaram que deveria, portanto, em conjunto, traçar um rumo de cooperação económica e comercial, e agora abarcando também na área cultural, para poder, portanto, encontrar um rumo de cooperação econômica no sentido de estreitar as relações. E a decisão da República Popular da China foi, no ano passado, em 2011, em integrar no plano estratégico de desenvolvimento da República Popular da China, decidir Macau como plataforma de ligação para a China e os países em língua portuguesa. E durante esses, vai fazer 10 anos da criação do Fórum de Macau. Durante esses anos, nós temos feito muitos contactos com Portugal, servindo Macau de ponte e de portas para o grande delta do Rio das Pérolas, bem como ajudar os empresários para, portanto, a penetrar no mercado de Portugal. E ultimamente temos feito muito, aliás, a estatística estava, portanto, a revelar que as exportações de Portugal para a China elevaram. Isso, digo, paralelamente, Macau deu um grande contributo para isto, uma vez que nós temos um grupo grande de empresários lusodescendentes e portugueses que estão a residir em Macau e que têm dado dar um grande contributo nessa ligação. Temos advogados, temos arquitetos, engenheiros, construtores, banqueiros, advogado, etc, etc, etc. Temos Todas as muitas áreas, no pessoas, fundo, todas as não é? áreas que têm estado. E o governo de Macau apoia. Apoia desde que hajam associações de matriz portuguesa que estejam interessadas em organizar atividades no âmbito cultural, no âmbito de relações económicas, comerciais, nós damos apoio financeiro, de tal forma que haja, portanto,
um encontro de empresários e de parceiros económicos para poder, portanto, fomentar esse estreitamento de cooperação. E tem dado frutos, no fundo. Tem muito, e aliás, o Fórum de Macau também é uma entidade, embora seja de organização de... Que, mais ou menos a nível internacional, mas a parte integrante é o governo de Raem dar o apoio logístico e financeiro para todas as atividades, nomeadamente convidando os portugueses para participar de diferentes atividades em todas as áreas, modernização administrativa, pequenas e médias empresas, turismo, capacitação. Agora vamos ter, portanto, brevemente, em setembro, um colóquio sobre capacitação para as pequenas e médias empresas. Portugal vai participar por 7 elementos. E no final vamos ter, este ano ainda, portanto, um colóquio sobre o desenvolvimento da medicina chinesa. Portanto, no ano passado já fizemos várias atividades, convidando também Portugal e os 7 países de língua portuguesa. O objetivo não apenas estreitar relações entre China, Macau e Portugal, queremos também que haja, portanto, algumas relações multilaterais ou bilaterais. Ou seja, Portugal, Macau, China e Angola. Ou Portugal, Macau, China e Brasil. E temos tido alguns sucessos neste aspecto. E só gostaria de dizer que o vinho de Portugal está a ser muito reconhecido lá na China. Não? Também estivemos com o Dr. Cesário em Xangai. Fizemos uma promoção grande. E que já estão a comprar, além do vinho, azeite de oliveira, porque comprava azeite de oliveira da Espanha. Já lá vamos a essa parte dos produtos e, no fundo, como é que os chineses de Macau conhecem os produtos. Queria só agora passar a palavra e já volto a falar consigo e perguntar-lhe, no fundo, qual é aqui também a importância da própria comunidade portuguesa em Macau em estabelecer esta ponte, no fundo. A presença portuguesa em Macau faz-se pela cultura, mas fundamentalmente iria pelas gentes. E, portanto, há em Macau uma comunidade que é muito importante. A doutora Rita Santos já o referiu. É uma comunidade muito diversificada, com muitos quadros, e muita gente na área dos negócios, e que é muito importante, é fundamental nesta relação hoje económica. Eu diria já não é entre Portugal e Macau, é entre Portugal e a China. O delta do Rio das Pérolas e muito mais, muitos outros espaços. Efetivamente, Macau, nós dissemos há alguns anos, Macau nunca poderia desaparecer das prioridades de Portugal. E nós ficamos hoje muito felizes quando vemos estas iniciativas que têm sido levadas a cabo. Muitas delas com a participação do Fórum, muitas têm sido as delegações, ou de empresários portugueses que têm visitado a China, ou de chineses que têm visitado Portugal, e muitos deles, efetivamente, passam por Macau ou têm uma relação com Macau exatamente através do Fórum. E, portanto, nós ficamos muito satisfeitos por isso, estamos a dar muitos passos. Como sabe, as nossas exportações para a China, neste primeiro semestre, praticamente triplicaram. Portanto, hoje a China já é o nosso décimo parceiro comercial em termos de exportações, já ultrapassou o Brasil. E, portanto, isto tem uma relevância extraordinária e o potencial é muito grande. O que nós temos é de perceber uma coisa, é que nos negócios, nós quando nos envolvemos nestas coisas, temos de perceber que temos de ganhar todos, ambas as partes. E o português sabe isso, o chinês sabe isso muito bem. Temos de ter uma relação de confiança. Temos de nos olhar olhos nos olhos e ver a forma de defendermos os nossos interesses. Temos consciência que o empresário chinês vai defender os seus interesses, o empresário português vai defender os seus. E assim vamos conseguir defender os interesses das duas partes, obviamente tendo aqui Macau um papel privilegiadíssimo. Esse ponto Macau aproxima as duas partes. Aproxima. É a nossa Eu presença recordo que em Macau... Na altura da EDP, Eduardo Catroga disse que Macau tinha, no fundo, ajudado também, de alguma forma, ao negócio, não é? E pode ajudar muito mais, como eu digo. As autoridades... Deixe-me dizer uma coisa que é muito importante. Eu, ao longo destes anos, destes últimos 10 anos, tenho visitado Macau todos os anos. E posso conversar-lhe uma coisa. O carinho com que as autoridades de Macau têm tratado a cultura portuguesa é extraordinário. Porque em Macau continua a haver imprensa em língua portuguesa, imprensa escrita, imprensa falada, televisão. Continua a haver grupos folclóricos portugueses. Há cultura portuguesa.
Isto deve-se a quem? Muito, obviamente, aos lusodescendentes, mas também muito à proteção, ao incentivo das autoridades de Macau. E, portanto, isso para nós é um aspecto muito importante. Eu tenho relevado em todo lado onde vou. Sempre que recebemos aqui autoridades chinesas, temos feito questão de lhes agradecer, naturalmente, esse esforço. Entendemos que é extremamente importante. Há várias instituições em Macau que refletem sobre as nossas relações. O Instituto, o Dr. Jorge Aranjo já está aqui presente. A própria Assembleia, o Dr. Pereira Coutinho é um exemplo disso. Há um conjunto de instituições em Macau que conseguem fazer esta articulação e sempre com um incentivo muito grande das autoridades locais. Isso para nós é um aspecto muito importante porque nos permite hoje estarmos muito mais próximos da grande China. Pegando aqui nas palavras do Sr. Secretário de Estado, pergunto-lhe se efetivamente os portugueses são vistos com bons olhos, com carinho e, por outro lado, como é que se consegue manter uma cultura viva desta forma? Em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite. Para mim é uma grande honra estar aqui. Como natural de Macau e português, de facto, as autoridades de Macau têm um grande carinho por tudo aquilo que é português. Macau tem uma história que vamos completar cerca de 500 anos. E é evidente que nós temos uma grande responsabilidade, todos nós, quer estejamos em Macau, quer estejamos em Portugal. Macau é património mundial da Unesco. Muito daquilo que Portugal fez em Macau continua a estar lá. E é símbolo de muita coisa. Macau é uma cidade pequena, tem uma história muito longa e é um ponto de atração turístico dentro da República da China. Como sabe, todas as províncias chinesas são mais ou menos iguais em si, mas Macau e Hong Kong são diferentes, mais principalmente Macau. E devo dizer que a China é, neste momento, a nível mundial, a classe média tem mais aumentado. E, nesse sentido, reflete-se em Macau. Nós temos uma taxa anual de visitantes cerca de 28 a 30 milhões de pessoas. Ora bem, se uma percentagem mínima pudesse vir a Portugal, ora, de facto, seria uma mais-valia. Esse intercâmbio, aquilo que a doutora Rita e o doutor César acabou de referir, de servirmos todos numa plataforma, colaborarmos mutuamente para atingir o mesmo objetivo, todos nós ganharmos com tudo isso, é extremamente importante. Temos de ser pragmáticos, diretos, com um sentido de visão e responsabilidade, porque o objetivo é único, estarmos todos bem. Pergunto-lhe se as relações com Macau ganharam agora novo incremento e se até agora andavam um pouco adormecidas ou se de facto só agora é que cresceram ou se foram no fundo, sempre mantendo-se constantes. Bom, é evidente que no período de transição havia grandes dúvidas e expectativas em relação ao futuro, que é normal sempre em períodos de mudança histórica, mas pouco depois o governo chinês deu sinais claros de que queria que Macau cumprisse a sua vocação histórica, que era, afinal, de ligação com ponte, com plataforma de ligação com o mundo lusófono. E a partir daí, todas estas relações ganharam uma dimensão nova e a criação do Fórum para a Cooperação foi fundamental para servir de sustentáculo para o desenvolvimento destas relações. Mas eu gostava de referir também a parte cultural, portanto, naturalmente, as relações são económicas, mas devem também ser o mais possível culturais. E neste âmbito, temos que contar com a sociedade civil de Macau, porque, felizmente, há uma relação muito estreita entre entidades públicas, que é o caso do Fórum de Macau, e entidades da sociedade civil, que é o caso do Instituto de Estado de Macau, associações várias, uma presidida pelo Dr. Pereira Coutinho, que é um dos funcionários públicos de Macau, que tem uma dimensão impressionante, porque congrega toda a função pública e até gente que, não sendo a função pública, está de algum modo ligada também às preocupações da comunidade. A Associação dos Macaenses, a Casa de Portugal, podia citar aqui uma quantidade delas, a Associação dos Aposentados de Macau, é uma quantidade de associações que cada uma, a Associação Promotora da Instituição dos Macaenses, cada uma no seu âmbito vai desenvolvendo relações com Portugal, através de relações que já existiam antes, mas que foram mantidas e até desenvolvidas, em muitos casos, depois da transição. E todas elas, em colaboração com o Governo de Macau, ajudam a criar condições para que as relações sejam cada vez mais estreitas. E na área cultural, naturalmente, também estamos preocupados com as universidades, que têm continuado a manter com a Universidade de Macau e outras universidades de Macau relações de grande cooperação. A Universidade de Macau ainda hoje participa ativamente nas iniciativas do Conselho de Reitores das Universidades Portuguesas e da Associação das Universidades de Língua Portuguesa. Há muito intercâmbio. Muito intercâmbio. O Instituto Politécnico de Macau também participa e tem uma presença constante nas iniciativas do Conselho dos Politécnicos Portugueses.
E algumas iniciativas das universidades portuguesas continuam a realizar-se em Macau, com o apoio da China, e a China tem enorme interesse nisto. Quanto à língua, vale a pena referir que, em 2010, foi o próprio primeiro-ministro da China que disse que a língua portuguesa tem uma enorme importância para a China, porque é a língua de comunicação da China com um grande espaço lusófono. Portanto, em termos políticos, estão dadas diretivas necessárias para que depois as instituições públicas e privadas cumpram cada uma delas a sua missão. Por outro lado, se calhar não haverá tantos portugueses a falar chinês, não é? Não, mas o interesse é crescente. É crescente. Claro que as duas línguas são difíceis para uma comunidade e para a outra, mas as pessoas entendem-se naturalmente e a procura da língua portuguesa tem sido muito, muito significativa. São várias instituições que colaboram na difusão e na promoção da língua portuguesa. O Instituto de Estado de Macau tem também dado a sua colaboração nesse âmbito. Vamos brevemente, agora em setembro, fazer mais um seminário com a colaboração do Instituto Politécnico de Macau e o Observatório da Língua Portuguesa sobre o valor económico da língua portuguesa, que é um tema que realmente interessa, sobretudo naquela área geográfica. E fizemos no ano passado um primeiro colóquio envolvendo o Observatório da Língua Portuguesa, assinámos um protocolo de cooperação em que o Instituto de Estado de Macau passou a ser o delegado, ou digamos, a apresentação oficial do Observatório em Macau e em todo o vasto espaço extremo oriental. E, portanto, quando o Primeiro-Ministro disse que a língua, o Primeiro-Ministro da China, que a língua é fundamental, naturalmente o Governo de Macau criou todas as condições para que se cumpra este desiderato, que é tornar a língua como um instrumento de comunicação fundamental entre a China e os países de língua portuguesa. A verdade é que verificamos que há importantes comunidades chinesas nestes países, por exemplo, em Angola. É o fórum que facilita, no fundo, essa integração, essa aproximação. Antes de responder à sua pergunta, só gostaria de frisar, portanto, a importância da língua portuguesa que o governo da República da China dá, principalmente no seu desenvolvimento, espaço em Macau. Está a decorrer em Macau, a partir do dia 13 de agosto, um colóquio sobre o ensino de língua chinesa e portuguesa e que nós convidamos todos os professores catedráticos de todos os países de língua portuguesa, incluindo Portugal, que foram 5 pessoas, para estudar qual é a forma de poder divulgar cada vez mais o ensino da língua portuguesa, não só em Macau, como também no grande mercado da República da China, e que os países de língua portuguesa também querem também aprender a língua oficial, que é o mandarim, que nós dizemos Putonghua. Portanto, relativamente a Angola, os laços de relações económicas entre a China e a Angola já vêm de muitos anos. No entanto, após a criação do Fórum de Macau em 2003, as relações tornaram-se cada vez mais intensas. Já foram várias visitas dos dirigentes de alto nível da China a Angola e também de Angola à China. E em setembro também vou acompanhar também uma delegação do Ministério do Comércio para poder, portanto, ainda estreitar relações de amizade. Nós estamos nessa fase de não só limitar em termos de projetos a nível governamentais, mas sim projetos que possa, portanto, contribuir para a economia, ou seja, envolver as pequenas e médias empresas. É por isso que vamos ter um colóquio em setembro, a capacitação das pequenas e médias empresas, de tal forma que os angolanos possam por si só também criar a sua economia e não depender apenas, portanto, de grandes projetos da República Popular da China. E temos feito isso e vemos que há muitos empresários jovens que vão para Macau, para a nossa Feira Internacional de Macau, que vai ser em outubro, que depois a seguir eles cheguem a outra zona que é muito visitada por os africanos, que é a cidade de Cantão. Também tem a Feira Internacional de Cantão, onde eles compram todos os tipos de produtos do uso diário e ao mesmo tempo aproveitamos também para saber quais os produtos que Angola poderá exportar à China através de Macau. E Macau já tem algumas empresas angolanas montadas, porque eles também veem que efetivamente com essa facilidade da língua e com essa facilidade de apoio da parte do governo da RAIEM, tem feito instalar empresas em Macau e de tal forma que possa entrar, portanto, no mercado do grande delta do Rio das Pérolas, que tem entre 30 milhões de habitantes. Eu penso que Portugal poderia também aproveitar essa
Portugal tem aqui uma grande concorrência, na verdade, nestes outros países que também falam português, como Angola, como Brasil. Pergunto-lhe qual é, no fundo, a mais-valia portuguesa, da comunidade portuguesa, de Portugal em si, para também, no fundo, conseguir angariar, isto no sentido contrário do que estávamos aqui a falar, investimento, no fundo, da China, em detrimento, se calhar, de outros países. A verdade é que estamos aqui a concorrer com potências emergentes e competências que apresentam crescimentos certamente diferentes dos nossos. Sabe que nós olhamos para os países da expressão portuguesa sempre como parceiros, sim. Em qualquer circunstância. Nós ficamos muito satisfeitos quando a China ou qualquer outro país investe em Angola, ou em São Tomé, ou em Timor, como, da mesma forma como desejamos. Sim, eu estava a dizer no sentido mal da concorrência, estava a dizer no sentido bom, de fomentar não, até. Mas é uma... Essa concorrência, evidentemente, existe sempre, mas é muito saudável e tem de ser encarada exatamente com esta abertura. Nós ficamos satisfeitos por verificar esta abertura da China à generalidade dos países de língua portuguesa, dos países lusófonos, todos eles, a começar, evidentemente, por Portugal, não os escondemos. E, portanto, este investimento crescente e também o investimento de empresas portuguesas hoje na China, que é bom dizer que eles já existem, não é? E têm vindo a aumentar, as trocas comerciais feitas em Angola, feitas em qualquer país de língua portuguesa ou feitas em Portugal, são enriquecedoras, muito enriquecedoras para o conjunto dos países de língua portuguesa. Nós temos de olhar para a comunidade dos países de língua portuguesa de uma forma um pouco diferente que temos olhado. Não apenas numa lógica política, mas temos também de começar a olhar numa lógica cultural e numa lógica económica. E aqui já se faz isso em Macau, não é? Em Macau faz isso. É a questão de, no fundo, se alargar. Que planos é que haverá nesse sentido? Como é que isso se poderá fazer? Sabe que nós, eu entendo, sempre defendi isto. As grandes mudanças fazem-se com pequenos passos, devagar. E é com aumentando as relações, melhorando as relações, que nós iremos naturalmente fazendo isso. Nós temos pequenos, há muitos dossiers que, na lógica, nas políticas bilaterais com os países, com os diversos países de língua portuguesa, com os diversos países lusófonos, há pequenos dossiers que às vezes nos criam problemas. Nós temos de ir eliminando os problemas. Que tipo de problemas? Todo tipo. As questões que se prendem com os vistos, as questões que se prendem com a circulação das pessoas, as questões de natureza cultural, às vezes a imagem que se tem ou do português, ou do angolano, ou do brasileiro, ou do macaense, não interessa. São essas questões que nós, todas elas, temos de ir ultrapassando, de maneira a criar uma verdadeira comunidade de países de língua portuguesa. É esse trabalho que tem sido feito. Estamos a fazer este trabalho. Nós ficamos satisfeitos por verificarmos que, também no plano económico, as nossas exportações, isso é um sinal muito importante, para muitos destes países aumentaram muito, como aumentou muito a captação de investimento deles. Não é? E, portanto, significa que aumenta a confiança. Portanto, que é fundamental neste mercado, não é? Em todos os mercados, convenhamos, mas neste ainda mais, não é? E, portanto, nós estamos a chegar, acho que vamos chegando progressivamente a um estádio, diria, de uma confiança muito grande, eu diria praticamente total, que nos permite encarar com toda a naturalidade o investimento do angolano em Portugal, ou do chinês, neste caso do macaense, ou não interessa, em Angola ou em Portugal. Isto tem de ser encarado nesta base. Nós somos um conjunto de países, tem tudo a ganhar, estamos mais próximos uns dos outros. Vamos fazer agora uma curta pausa e já voltamos então à conversa aqui neste Negócios Estrangeiros. Um pequeno intervalo, até já. Seja mais uma vez bem-vindo ao Negócios Estrangeiros. Hoje focamos-nos em Macau e queria perguntar-lhe, Sr. Secretário de Estado, até que ponto é que esta nova vaga de imigração também escolhe Macau? Escolhe. Não há dúvida nenhuma. Claro que há algumas áreas tradicionais da presença portuguesa em Macau, a nível humano, a área jurídica é, porventura, a mais relevante, mas nestes últimos anos, evidentemente, houve uma diversificação muito grande. E hoje encontramos em Macau jovens com formações muito diversas, para além dos juristas, encontramos engenheiros, encontramos arquitetos, encontramos quadros da administração que efetivamente procuram também ali oportunidades. Alguns conseguem-nas, eu diria que tem havido
efetivamente um manancial significativo de oportunidades. Agora, quando nós falamos de imigração, eu procuro ter sempre um cuidado muito grande, que é transmitir às pessoas que há oportunidades, mas o passo da imigração tem de ser dado com segurança. A pessoa, quando vai, deve ter a certeza de que vai fazer algo. Sim. O partir à aventura para uma terra distante pode ser muito arriscado. E, portanto, tenham muitas cautelas sempre, em qualquer país, mesmo num espaço tão amigo, tão aberto como é Macau. Agora, tem havido, efetivamente, uma presença crescente de portugueses, de jovens portugueses. É muito interessante, sim, em Macau, nós irmos a um restaurante e verificarmos, encontrarmos grupos de jovens, como encontramos australianos, de norte-americanos. Hoje encontramos muitos jovens portugueses vindos de Portugal recentemente, que interagem muitas vezes com macaenses, com chineses, de uma forma muito interessante, obviamente desenvolvendo ali atividades que eu acho que são enriquecedoras para eles, até porque isso permitem depois penetrar em algumas áreas da China, efetivamente, não apenas Macau, Hong Kong, toda a província de Cantão, todo o delta do Rio das Pérolas, que aqui foi referido e que tem efetivamente uma importância crescente. Quando vão para Macau, portugueses neste caso que vão para Macau, devem ter algumas cautelas, como disse. Pergunto-lhe, mais no sentido prático, deve ir-se para Macau ganhando que tipo de salário? O que é que se deve ter em conta? Quanto é que custa arrendar uma casa? Qual será um bom salário para que uma pessoa viva, no fundo, de forma confortável? Vai de pessoa para pessoa, é só aquilo para complementar aquilo que muito bem dito, se está estado. De facto, há uma lei especial que permite que os portugueses, quando cheguem cá em Macau, não tenham dificuldades em termos de residência. Isto permite que, a partir deste, tenham um contrato de trabalho e imediatamente se processam as formalidades para ele poder viver à vontade. Isto não é igual para com as outras. Viver à vontade, como assim? Ou seja, há outras pessoas, sim, que não podem estar lá em Macau a trabalhar se não tiverem uma autorização prévia de poder residir lá para trabalhar. Isto aplica-se a qualquer tipo de nacionalidades, com exceção de Portugal. Este é um tratamento favorável, benéfico, e significa um carinho com que a República da China, nomeadamente Macau, tem para com Portugal. E é por isso que cada vez mais há jovens que estão lá em Macau. O Sr. Sá disse muito bem, não podem vir de mochila, é preciso preparar de alguma forma, não obstante que as formas sejam mais simples e mais convenientes. Devo dizer que, por exemplo, na semana passada já veio uma fornada de médicos especialistas de Portugal, a Macau, para dar formação aos nossos médicos de Macau. Isto é extremamente útil, porque de facto, não obstante os 13 anos da RAEM tem, Macau continua a necessitar muito do apoio de Portugal em termos de recursos humanos especializados. Era essa a minha próxima pergunta, em que áreas é que os portugueses lá fazem falta, no fundo? Olha, primeiro, ainda para mais tendo em conta esta diversificação da economia, que agora é a aposta, não é? Nós precisamos muito do apoio das autoridades portuguesas no sentido de passar mais informação aqui em Portugal sobre as necessidades de Macau em diversas áreas. Para começar, na área da saúde, nós temos um hospital público que é de matriz portuguesa que precisa de dar continuidade, porque nós não temos uma universidade médica, ou seja, não existe formação local de médicos, e todos os médicos que nós temos ou são formados do interior do continente ou então são do estrangeiro. Ainda recentemente, quadros locais de Macau foram formados na Inglaterra e vieram de volta a Macau. Nós gostaríamos de ver mais portugueses da área especializados na área médica, juristas, engenheiros, arquitetos, que esforcem no sentido, vale a pena vir a Macau, porque de facto pode-se criar uma outra vida mais confortável. Para dar um exemplo, todos os residentes de Macau têm direito a um cheque anual de 800 euros de borla. Isto demonstra a liquidez com que Macau está. Os trabalhadores da função pública têm aumentos anuais de 5% a 6%. Não obstante haver algum aumento do custo de vida, mas em todo caso, bem gerido em termos financeiros, pode-se constituir família. Nós gostaríamos muito, e eu na qualidade de conselheiro das comunidades portuguesas, tenho a grande responsabilidade, juntamente com a doutora Rita e os meus colegas em Macau, de dar o apoio todo que for possível para todos os jovens que venham a Macau, que queiram e estejam interessados em fazer lá a sua vida. Queremos pessoas que
que se casem em Macau e tenham filhos. Gostaríamos que a comunidade portuguesa seja maior. Neste momento, em Macau, temos comunidades fortes, por exemplo, a comunidade filipina, a comunidade tailandesa, a comunidade americana, que pouco a pouco vai ultrapassando a comunidade portuguesa residente em Macau. Eu, a meu ver, acho que há algum déficit de informação aqui em Portugal sobre aquilo que se passa em Macau. E os meios de comunicação social de Portugal acho que poderiam dar um grande apoio no sentido de divulgar mais aquilo que se faz em Macau e aquilo que, de facto, as oportunidades existem. Macau, em termos de receitas, como sabe, depois do estabelecimento da RAIAM, aumentaram 5 vezes mais que Las Vegas. Temos 6 concessionários de jogo e as atividades económicas, quer diretamente ligadas ou indiretamente ligadas ao jogo, têm estado a prosperar. Precisamos mais do apoio de Portugal, porque de facto não só a língua portuguesa é a língua oficial, como também os 5 principais códigos, Código Civil, Código de Processo Civil, Código Penal, Código de Processo Penal, Código Comercial e o Código de Procedimento Administrativo, são todos de matriz e idênticos àquilo que estão cá em Macau. Portanto, os advogados que estão cá em Macau, que estão na Ordem dos Advogados, imediatamente têm a sua ligação a Macau e podem exercer a sua atividade, basta a sua mera inscrição e está tudo feito. Portanto, isto só para ver que, de facto, tanto na administração pública como no setor privado, há grandes oportunidades. Mas isto é preciso que, de facto, o Governo de Portugal dê essa informação às pessoas que estão cá em Portugal, que façam. Nós, do nosso lado, de facto, faremos todo o nosso possível para que, de facto, nós possamos aumentar em termos de números a nossa comunidade em Macau. Tudo isto torna fácil a adaptação, quer de um português que vai emigrar, quer também a entrada de uma empresa no país. Estas semelhanças no regime jurídico, por exemplo, estas semelhanças de culturas? Sim, sim, claro que sim. No entanto, eu não quero deixar também de alertar para as cautelas que o Sr. Secretário de Estado há pouco referiu. A pessoa não deve ir tão à sorte como algumas pessoas aparecem lá e dizem agora já cheguei e quero um emprego. Devem preparar-se bem, fazer os contatos prévios e depois contar naturalmente com os apoios necessários das entidades locais, algumas das quais foram agora referidas. E quanto a empresas, é fácil ver que mesmo querendo entrar na China é bom ter um pé em Macau, porque há ali uma estrutura montada com gente especializada em todas as áreas, na própria prestação pública hoje. Ainda muitos altos dirigentes falam português, portanto, nos serviços públicos encontramos técnicos superiores, especialistas em várias áreas, que podem dialogar em português com qualquer potencial investidor ou alguém que procure entrar no mercado chinês ou investir em Macau. Portanto, todos estes apoios existem. Além do mais, o governo de Macau também apoia estudos sobre Macau, sobre investimentos, sobre como entrar na China. Eu trouxe aqui algumas publicações, eu queria aproveitar, porque elas são muito pouco divulgadas em Portugal, mas seria muito interessante que fossem mais conhecidas cá. Fizemos aqui um trabalho sobre Macau e as relações económicas entre a China e os países de língua portuguesa. Está feito um levantamento das relações da China com países lusófonos, através de Macau, portanto, o papel de Macau neste contexto. Fizemos um há pouco tempo, um outro trabalho, na sequência deste, sobre potencialidades turísticas e estratégias promocionais na China e nos países lusófonos, portanto, também mostrando o papel de Macau neste contexto. Portanto, é o primeiro trabalho, o único que existe, em que, de forma integrada, se mostra o que é o intercâmbio da China com o mundo lusófono na área do turismo. E faremos estudos também sobre o desenvolvimento da China. Portanto, falou-se aqui do Delta do Rio das Pérolas, que é, indiscutivelmente, a zona de maior desenvolvimento económico em todo o mundo. Macau está ali, portanto, é uma porta de entrada, exato, ou é uma janela de oportunidade, se quisermos. Está feito um outro estudo aqui, chamado Tendências de Integração Económica no Sul da China, Desafios e Oportunidades. Portanto, qualquer investidor, se quiser, pode ter acesso a estas publicações para se preparar melhor. Relações com o Brasil são intensíssimas, portanto, nós procuramos estudar e divulgar muito no Brasil sobre a China. Está aqui um sobre relações Brasil-China e o desafio do século XXI, é resultado de um seminário que nós organizámos. Vamos ter outro em breve, agora em setembro, intitulado, é o quarto seminário que fazemos, intitulado Intercâmbio Macau no Intercâmbio Sino-Luso-Brasileiro. Vai ser feito em 4 cidades, em Lisboa, no Rio de Janeiro, em Macau e em Xangai. Portanto, tem uma dimensão realmente já impressionante. Depois aparecem aqui livros em chinês, em português, e alguns também de natureza histórica. Procuramos explicar também aos brasileiros como é que foram as primeiras relações da China com o Brasil. E há pouco tempo em Portugal foi publicado aqui um excelente livro chamado Ordem do Dragão, sobre a política externa chinesa, do Luís Cunha, que trabalhou em Macau, um jornalista, que agora está no Ministério dos Negócios Estrangeiros, e foi já uma nova modalidade, portanto, para além de produzirmos
edições próprias, associámo-nos agora a algumas editoras portuguesas para tornar mais fácil a divulgação de outros bons trabalhos. Bons manuais para quem Sim, quer portanto, investir, portanto, há muita, não é? muito livro publicado, portanto, não há... Não é preciso lançarem-se à aventura, não se pode não dizer é que há falta de informação, porque há, de facto, muita informação, há muito material. E se quiserem ir aos nossos sites, portanto, eu só trouxe as publicações do Instituto Internacional de Macau, mas as várias instituições de Macau têm trabalhos produzidos de grande interesse. Se forem aos nossos sites, podem encontrar lá a lista dos livros e depois fazer os contactos necessários, prepararem-se bem, porque vale a pena. E vale a pena olhar para aquele mundo. É impressionante o desenvolvimento que está a acontecer ali, ao contrário da Europa. Portanto, cresce, tudo se desenvolve. As pessoas falam muito no amanhã. As pessoas acreditam que vale a pena investir, vale a pena estar, vale a pena construir alguma coisa. E há uma sensação de que há um futuro. E isto é muito importante, mesmo para a Europa, porque acho que os jovens, se passarem algum tempo naquela área geográfica, se forem visitar ou se forem lá para estar algum tempo, voltam muito mais enriquecidos para darem agora o empurrão necessário para que a Europa volte a ser aquilo que todos desejávamos e desejamos ainda que seja. Muito bem, palavras muito animadoras, deixe-me que lhe diga, e realmente palavras que todos nós gostamos de ouvir. Pergunto-lhe a esta altura, as empresas portuguesas que queiram investir em Macau, que queiram investir na China, que queiram depois expandir-se, que tipo de empresas é que falamos? O que é preciso? Não, antes de responder a sua questão, gostaria de dizer quais as facilidades que o governo da RAEM dá, portanto, às empresas portuguesas que queiram investir em Macau ou no interior da China. Basta, portanto, entrar em Macau e procurar pelo Instituto de Promoção de Investimento e Comércio, que nós normalmente designamos por IPIM. Dão a esses empresários uma instalação para 6 meses para eles poderem, portanto, constituir a sua empresa. Se porventura até lá não conseguirem encontrar um escritório, nós também poderemos, portanto, repensar o assunto e alargar mais um bocadinho de tempo para ele poder, portanto, instalar 100% a sua empresa em Macau. E depois damos também a oportunidade para ele procurar os parceiros económicos que queiram, por exemplo, depende da área de investimento, a área de negócio que ele vai montar. Uma vez que agora Macau está a apostar pela diversificação do mercado, nós não gostaríamos que todos os empresários que vão a Macau só estejam ligados ao jogo, porque queremos também dar oportunidade às pequenas e médias empresas. Até era nesse sentido que eu lhe fazia a pergunta. Temos, então, portanto, estado a desenvolver a indústria criativa, o turismo, a restauração, etc. E também a importação e exportação, para dar apoio, portanto, aos empresários exportar os seus produtos de Portugal para a China ou até, portanto, da China para Portugal. Nós temos um outro sistema que é muito bom, que é o CEPA, que é o Close Agreement Partnership Agreement, que o Governo Central da República da China assinou com Macau, uma vez que Macau conhece uma região administrativa com autonomia administrativa e financeira. E é por isso que todos os produtos finais que sejam feitos em Macau entram no mercado da China pagando zero taxa alfandegária. Nós já temos um exemplo muito grande do Vasco Pereira Coutinho, que tem a fábrica de torrefação de café. Agora temos também um empresário de Macau e de Portugal juntos fazer a importação do café de Timor-Leste, também entra no mercado da China sem pagar taxa. E também esse acordo permite aos advogados, às empresas que queiram montar feiras e exposições, que também é uma área que o governo RAEM está a apostar, portanto, a organização de mais, né, eventos, de exposições, é? De feiras, turismo, todos os... E damos facilidades para os empresários portugueses poderem montar o seu stand, né, para expor os seus produtos, e facilitamos, disponibilizamos intérpretes tradutores para facilitar, portanto, o diálogo. Portanto, damos todas as condições, desde que os portugueses queiram optar por Macau para entrar no mercado da China. Muitos sucessos foram feitos, e que eu não trouxe aqui a estatística, mas cada vez que eu cruzo com os jovens empresários que reuniram pela primeira vez comigo, muitas vezes, Rita, já estou a fazer alguma coisa, vou ter muito sucesso. Isso é que nós gostamos de ouvir. E eles juntam também com os empresários jovens de Macau, jovens berlingues, fazendo parceria. Portanto, há muita coisa que Portugal pode desenvolver, nomeadamente produtos do controle ambiental. A China está a apostar forte como é que se deve controlar, portanto, o meio ambiente, a nova tecnologia
de Portugal. Há pouco, quando passei por aqui, o meu irmão disse uma coisa muito importante. Daqui a não sei quanto tempo, os carros velhos não podem passar aqui através do controle informático. Isto é muito bom, porque isso pode transmitir também essa nova tecnologia para a República da China ou também para Macau. Portanto, há muitas oportunidades, mas é preciso ir lá, como o Dr. Cesário disse, né? Ir lá, portanto, bem preparado, o que é que se pretende fazer, e depois montar a sua empresa em Macau, ter a sua casa e deixar os filhos continuar a estudar na escola portuguesa que está em Macau. Há oportunidades para que os portugueses tenham sucesso neste mercado. Ter muita paciência, como é que é? Muita paciência e muita persistência. Porque não podem pensar que é só chegar, ter os contactos, não é? E conseguir os resultados. É preciso insistir, é preciso esperar, saber esperar, perceber que há um outro ritmo nos contactos humanos e depois, uma vez conseguidas de forma sólida as implantações necessárias no terreno, então, nessa altura, pode-se entrar em velocidade de cruzeiro. Mas nós damos apoio. Este aspecto que o Dr. Rangel refere é muito importante. Não ter excessiva pressa. Às vezes os nossos empresários querem ganhar tudo rapidamente. É preciso ter muita calma. É preciso ganhar a confiança dos parceiros que estão lá, de quem quer, dos potenciais parceiros, potenciais negociantes com quem se vão estabelecer relações, mas as oportunidades são imensas em todas as áreas. Quer dizer, eu acho que nós ganhamos, os nossos empresários da área das tecnologias, das máquinas, dos automóveis, das confecções, dos têxteis, do calçado, tradicionalmente do vinho, do azeite, das porcelanas, há oportunidades para tudo. A China é um mercado riquíssimo. Quando nós hoje entramos em qualquer cidade, e não vou falar das grandes, de Pequim, de Xangai, qualquer daquelas cidades que são cidades médias à escala da China, de 5 ou 6 milhões ou 7 milhões de pessoas, que à nossa escala são impressionantes, nós percebemos que há ali uma classe média que compra. Tem hábitos de consumo, ganhou hábitos de consumo. Portanto, há mercado. A única questão é ter a tal paciência, a tal calma e aproveitar estes apoios. São apoios únicos. É verdade. Únicos. Há mercado, há oportunidades. Temos mesmo que terminar. Peço desculpa, 2 segundinhos. Eu referi uma coisa importante, que a China não improvisa. A China faz as coisas sempre com grande preparação. Eu referi que o ano passado, em setembro, a China pediu-me para organizar aqui em Lisboa um curso sobre Portugal, para 24 altos quadros chineses, que foi um sucesso. Portanto, eles prepararam as pessoas para continuarem a desenvolver o intercâmbio com Portugal. O Estado recebeu-os no Ministério, um excelente grupo. Muito obrigada pela presença aqui neste Negócios Estrangeiros. Acho que foi um ótimo programa. Muito obrigada a todos pela presença e análise. Olhamos então para Macau, um mercado muito próximo, sobretudo culturalmente, de Portugal.